Oi, gente! Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui na parte 3 do Diário de Reforma da Casa da Minha Mãe. Vocês estão vendo que aqui já está sem a janela. Hoje a gente vai colocar a janela nova. Palmas! Vou mostrar aqui pra vocês, gente, como que já está ficando. O moço já removeu a pedra que tinha aqui, que era o mármore. Eu não sei onde que ela tá, mas depois eu mostro. E também tirou a janela. E ontem eu já comprei a janela nova, então eles vêm instalar hoje. Assim que tiver pronto, é só avisar lá que ele já vem instalar. E olha como que já mudou a iluminação daqui. Clareou bem. Esses armários vai sair tudo daqui. Aqueles do cantinho também vai sair. E aí já mandei fazer a mármore também. E aí depois vamos mexer com os armários planejados. Aí o moço foi lá pegar a trena, que ele vai medir o piso. Que eu quero trocar o piso que eu falei pra vocês. E por enquanto é isso. Agora eu e minha mãe vamos lá no material de construção ver uma porta. Porque eu quero tirar essa porta daqui. Fechar. Mas eu vou contar pra vocês depois. Hoje o foco é a cozinha. Ó, começou a chuva. Bem agora, gente. Aí, você acendeu a luz pra mim? Obrigada. Hoje o foco é a cozinha. Vamos mexer mais na parte da cozinha, porque já tá quebrando aqui. Eu não consegui acordar cedo, porque eu tive que buscar a roupa na minha cidade, voltar pra casa de novo. E acabou que eu acordei tarde, o pedreiro já tinha tirado a janela. Mas enfim, gente, ainda está aqui sem a janela. No último vídeo eu não consegui mostrar pra vocês o quarto de Gabriel, gente, mas está pronto. Ó, meu lookinho do dia é esse. Estou de wide leg. Tem uma blusinha azul. E a capinha não tá nada combinando, porque eu esqueci minha capinha azul em casa. Mas enfim, vou mostrar aqui o quarto de Gabriel pra vocês, ó. Aqui tem um espelho. Esse espelho aqui era lá do meu estúdio, né? Que eu tirei. Eu vou deixar no quarto dele. Aí aqui ficou uma mesinha. Ainda estamos organizando. A primeira parte daqui foi pintura. E aí depois eu quero colocar os planejados aqui no quartinho dele também. Eu vou ter que fechar aqui porque senão vai molhar. Mas enfim, a pintura do quarto dele já tá ok. Olha que linda que ficou. Toda azulzinha, eu quero colocar uns nichos, quero colocar outra cama, que essa cama aqui não tem nada a ver com criança. Tinha nada a ver com Gabriel essa cama aqui, né? Eu vou trocar tudo, mas o foco hoje é a cozinha. Eu só vim mostrar pra vocês dentro do quarto como que tinha ficado. Aquela ali é a parede que tinha o desenho, que na verdade eu vou ter que colocar um papel de parede porque não cobriu tudo. E essas aqui ficaram perfeitas. Só essa janela que tá feia, mas se fechar a cortina fica bonitinha. Ó, o forro tá ok, ficou lindo. Nossa, e a diferença que já faz o forro na casa? Vocês viram? Ficou tão bonitinho. Gente, eu e minha mãe estamos indo agora lá na materiais de construção, porque nós vamos ver o piso. O moço já veio e mediu tudo aqui. Eu não sei quantos metros que deu, mas assim, tá tudo marcado lá no papel. Então nós vamos lá olhar e eu vou mostrar tudo pra vocês, qual piso que ela vai escolher, qual que eu gostei, qual que ela gostou. Bom, tudo aqui da Diário de Reforma eu vou mostrar pra vocês até o finalzinho. E tem uma coisa que estão me perguntando muito aqui no canal, que é se eu vou morar com minha mãe de novo. Gente, não, não vou morar com minha mãe de novo. Eu só tô reformando a casa dela, porque era um sonho meu. E eu creio que era um sonho dela também, só que ela não fala muito. Então, desde quando eu morava aqui, eu queria a casa bonitinha. Então, vou reformar a casa dela. E em vez de eu estar investindo em mim, comprar carro, comprar casa, apartamento, essas coisas, até porque eu não tenho dinheiro pra isso. É muito caro. Então eu decidi reformar a casa dela, pegar todo o meu investimento, meu dinheiro que eu guardei e investir na casa dela. Que é uma coisa que eu quero deixar bonita, quero deixar arrumado. Eu acho que a mãe merece isso. Então essa é a dúvida que vocês estão tendo aqui no canal, então eu vim responder pra vocês. Não vou morar com ela, só tô mesmo reformando e decidi gravar esse quadro aqui pro canal. Até então eu ia gravar somente pro Instagram, mas eu falei, ah gente, eu vou gravar pro canal porque vai ficar salvo lá, é uma coisa que vai ficar bem legal. E eu quero deixar tudo bem arrumadinho. Então eu decidi gravar pra vocês aqui, gente. Mas é isso, a dúvida que vocês tinham. Chegamos aqui, gente. Ó, eu mostrei esse piso aqui pra minha mãe, que foi o que eu mostrei no outro vídeo. E ela amou ele. Eu só não consigo mostrar certinho pra vocês a cor dele, ó. Aqui vocês conseguem ver? Que ele é branquinho. E tem esse aqui que é mais cinzinho. Aí o preço desde aqui é 60 e 64. E olha a chuva que tá lá. E aí ela tá aqui olhando tudo. Nós vamos apressar todos, né? Todas as lojas de materiais que tem aqui pra construção e ver qual que sai mais em conta. Olha isso aqui, que lindo. Pra sala ficaria bonito. Estamos aqui agora, eu e Pinho. Estamos escolhendo o quarto dele, gente. Ele tá aqui vendo o que ele quer, o que ele não quer, né? Você gostou de carro? Eu quero do carro de corrida. Você quer do carro de corrida? É lindo, né? Maninha vai pensar em algo bem bonitinho. Eu queria que tinha um volante, um carro de corrida. Tem um volante?
ele me disse que ele quer o quadrinho de Homem-Aranha. A minha cama vai ser muito alta. Vai ficar uma cama alta, né? Uhum. Maninha tentava planejar seu quarto aqui nesse espaço, mas não sei se vai dar certo. Né? Do carro? Olha aqui do carro, que legal. É uma placa bem aqui. Uhum. Uma boca também. Você gostou dessa? Sim. Ó, gente. Saímos de casa pra comprar um cano. Estamos... Achamos. Só eu botou uma chuva uma hora dessa, gente. Tá indo buscar mais um cano que precisou. Gente, está quase terminando a janela lá de casa. E agora eu vim aqui fazer uma prova. Que era a novidade que eu ia contar pra vocês. Porque muita gente sabe que eu não tinha CNH ainda. Então, essa era a novidade, gente. Eu vou tirar aqui na cidade da minha mãe mesmo. Então, eu vou ter que passar uns dias por aqui. Eu ia perguntar pra vocês se vocês querem acompanhar o passo a passo comigo. Hoje é minha primeira prova, então eu vou gravar. E vocês comentem aqui embaixo se vocês querem acompanhar ou não. Agora que eu vi que eu vim de azul e a minha pastinha também é azul. Então, vocês vão acompanhar comigo aí. Eu tô muito nervosa, gente. Gente, então essa é a minha primeira aula. Ela foi a psicotécnica. Eu não sei quais são as outras que virão, mas conforme eu for fazendo, eu vou gravando tudo pra vocês. Eu fiquei muito nervosa, mas eu acho que deu certo. Se Deus quiser, vou ter o resultado terça-feira. Então eu consegui mostrar só um pouquinho pra vocês, gente. E olhem a minha cara de preocupação e de medo. Gente, comecei a prova de tarde. Era 5 e pouco a hora que eu cheguei. Estou saindo agora. Deixa eu ver o horário. Agora são 7h12 da noite e terminei. Cara, depois eu quero muito contar a experiência pra vocês. Como que eu fiquei, mas eu fiquei muito nervosa. Só que assim, não é uma coisa muito difícil não. Dá pra fazer tranquilamente. Agora eu tô indo embora pra casa da minha mãe, né? Vamos ver como tá ficando a reforma lá. Gente, já para bem tranquilo de andar. Gente, cheguei, vou dormir. E amanhã eu continuo o vlog pra vocês. Que minha mãe também já tá deitada. É 30h agora, a gente esqueceu de gravar o vídeo. Mas amanhã eu continuo. Fui. Bom dia, gente. Acordei. Minha mãe foi trabalhar. E aí tá eu e Gabriel aqui. Bom, ontem eu não consegui gravar mais pra vocês. Então eu vou terminar de gravar hoje. Que no caso vão vir medir a janela pra arrumar ali. E acho que essa vai ser a finalização do vídeo. Porque tem outras partes pra mostrar também. E eu quero ir fazendo parte por parte pra vocês. E aí agora eu acordei. Vou gravar um pouquinho pra vocês aqui, mas antes eu vou ter que arrumar meu quarto. Meu quarto entre aspas, né? Quarto de Gabriel, que eu tô aqui hospedada até eu ir embora pra minha casa. Olhem a bagunça que tá isso aqui, gente. Não, detalhe, hoje eu estou com a mesma blusa de ontem, mas eu coloquei uma calça assim, pantalona. E é isso, gente, eu não trouxe tanta roupa, então eu vou usar roupa repetida. De arrumar aqui, olha como que ficou tudo organizado, minha roupa aqui, porque eu não trouxe tanta roupa, né? Maquiagem, bolsa, meu espelho que não é meu, mas é isso, agora eu vou tomar café da manhã. Gente, agora estamos indo atrás de piso que nós estamos procurando para o banheiro e eu vi essa ideia aqui no Pinterest, achei super lindo. Então nós fomos no materiais de construção para dar uma olhada e aproveitei já ver a pia do banheiro, que eu quero reformar também o banheiro da minha mãe. Tinha umas pias lindas lá e aí eu vou mostrar para vocês algumas opções que tem. Tem essas redondas, tem colorida, mas eu quero fazer ele neutro, né? Preto e branco. Então eu já mostrei para vocês tudo que eu olhei, gente. Eu olhei também piso. Eu quero fazer o banheiro em 2 tons, como eu falei para vocês. Essa foi um pouquinho aí da ideia que a gente foi procurar. Próxima loja que nós viemos. Vou pesquisar os preços aqui agora, gente. Mas é lindo, né? Esse daqui. Eu gostei. Será que é seu banheiro preto ou branco? Ou de outra cor? Será que é o banheiro preto ou branco ou de outra cor? Branco. Tem um monte ali, ó. Gente, a Gama já tá instalando a janela aqui da cozinha. Ó, minha mãe escolheu na cor branca. Vai ficar muito lindo. Aí também já chegou o piso da casa. Aqui, acho que esse aqui é argamassa, sei lá. Rejunte. Aí o piso é esse daqui, que nós escolhemos. Ele é, eu não sei, um branquinho com as manchinhas. Mas vai ficar lindo ao tanto.
da casa inteira. A janela ficou pronta e olha só como que já deu diferença aqui na casa. Ficou tudo branquinho. Nossa, vai ficar tão linda a cozinha, ó. Vocês reparem agora que tá feio, porque depois vai ficar lindo. Olha só como que está. Eu gostei bastante da janela, branquinha assim. Eu ainda falei pra minha mãe, que ela tava falando que queria a janela um pouquinho maior, só que eu gostei desse tamanho, gente. Assim, apesar do outro ser mais caro, é maior, mais bonita, né? Só que essa aqui tá ótima. Gostei. E esse foi o resultado. Então, eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Vocês viram que eu já comprei o piso daqui da casa. E, gente, o cara vem instalar segunda-feira. E aí, eu já vou começar outro vlog pra vocês. Instalando, como que vai ser, tirando o piso. E mostrando tudo pra vocês, assim como eu tô mostrando o passo a passo daqui. Então, a janelinha tá pronta. Então, é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Olha a bagunça que tá a casa. Não tem nem como cozinhar aqui na cozinha. Mas, graças a Deus, tá dando tudo certo. Vai ficar linda a reforma. E é isso, gente. Gostando do vídeo, já deixa muito like. Se inscreve no canal pra parte 4 da reforma da casa da minha mãe. E ativa o sininho pra não perder os vídeos novos. Tem vídeo novo toda semana por aqui. Vou deixar meu Instagram aqui embaixo também. Quem quiser seguir, @poremilivitoria. É isso. Um beijo. Obrigada por assistirem. Até o próximo vídeo. Bye, bye.